Bom, meus amigos, estamos aqui com o vidente Rodrigo Tudor, um dos maiores videntes do Brasil e do mundo. Rodrigo, eu já quero de antemão te agradecer a honra de poder filmá-lo e agradecer também a recepção que eu e minha esposa tivemos aqui com a sua equipe, que nos tratou muito bem. Falar também aqui da dificuldade que foi negociar essa entrevista pela falta de agenda, né? E por muito assédio por parte da imprensa aí, a gente negociou aqui com o Rodrigo e ele deu a honra aí de ceder o tempo dele para estar falando com todo o público do Brasil e do mundo que acompanha e que gosta do trabalho do vidente, que hoje é reconhecido nacionalmente e internacionalmente. Rodrigo, muito obrigado por topar participar mais um ano, tá? Queria que você deixasse as suas palavras iniciais aí pro público que te assiste. Completamente arrepiado. Abrindo essa sessão, nessa data de hoje, que toda a corrente mediúnica do bem, de iluminação, me acompanhe e que eu possa trazer boas notícias para o Brasil e para o mundo. Carlos, eu agradeço mais uma vez a sua vinda, da sua esposa aqui em Belo Horizonte. O meu muito obrigado. Sempre um prazer receber vocês aqui na Clínica Espiritual, no nosso Centro Espírita também. Muito obrigado. Porque vocês têm energia muito positiva e eu me sinto muito à vontade com vocês nesses anos e anos de parceria. Estou abrindo com exclusividade as previsões 2024. Confesso para você, Carlos, não foi fácil fazer as previsões 2024. Tem muita coisa que pode ser falada, ao mesmo tempo coisas que não podem ser faladas. Então eu tive que fazer um resumo em cima dos meus estudos, em cima de tudo que eu conheço, de tudo que eu entendo, junto com a influência do nosso maravilhoso Nostradamus, com influência de grandes amigos espirituais. Eu demorei uma semana para estar fazendo essas captações, para trazer essas informações para vocês, né? Então que o plano espiritual nos conduza e principalmente abrindo as portas de todos que estão nos assistindo. Vamos começar. Isso. E falar que também que eu tive a honra de conhecer a Rádio Itatiaia, né? Ver lá um pouco do seu trabalho que você tem na rádio lá, né? Semanalmente, vi ali a recepção do pessoal, uma galera muito gente boa, e também vi como você é querido na rádio e pelos ouvintes aí de Minas Gerais inteiro também, né, Rodrigo? A Rádio Itatiaia faz parte da minha vida, da minha história. São 21 anos que eu estou lá fazendo participações com quadros. Participei muitos anos no horário da parte da tarde. Atualmente eu estou nas manhãs, todas as sextas-feiras, né? Com a Patrícia, com a Cira, a partir das 9 da manhã, atendendo o grande público, né? E é uma família lá. O proprietário, o senhor Rubens Menin, me recebeu na nova fase da Itatiaia, depois que ela foi vendida, com muito carinho. E daí eu dei seguimento aos meus trabalhos lá. São pessoas muito queridas e foi muito prazeroso ter vocês lá. Gostaram muito de você e da sua esposa e também te elogiaram muito, né? Então, Itatiaia, seja em qualquer lugar do mundo, eu ainda estarei lá. É isso, eu agradeço muito o pessoal lá da rádio também. Rodrigo, antes da gente começar aqui pelas regências, pelas cores do ano, eu vi que recentemente você esteve em Nova York. Eu queria que vocês falassem resumidamente aí como foi essa tua ida a Nova York, né? Seus encontros lá. Como que aconteceu tudo isso? Eu sei que você sempre vai lá, né, para relembrar a triste previsão do 11 de setembro. Isso. E aí você esteve visitando lá. Conta um pouquinho pra gente. Fazendo um mês, mais ou menos, né? Olha, essas questões que me envolvem com o exterior, é todo dia, né? Eu tenho convites, eu tenho oportunidades de ir, mas todo mundo sabe, eu sou muito pé no chão, né? E tô focando muito nos atendimentos virtuais para o mundo todo, né? E eu estive em Nova York em setembro para tratar do lançamento da minha carreira internacional, né?
Então eu fiz algumas passagens pelo World Trade Center, atualmente está com o nome de... nossa, muito impactante, né? Nossa. One Freedom. Freedom Tower. Ficou muito... mexe muito comigo, sabe? É uma torre muito linda que foi construída onde era, né? O World Trade Center. Estive lá, gravei para Sônia Abrão no próprio 11 de setembro. Foi mais um momento muito emocionante que está no meu canal YouTube. Repliquei também para o seu. E no decorrer disso, a partir dos momentos, do momento que os americanos perceberam que eu estava lá, comecei a ter vários convites, né? E fiz muitos atendimentos. Especialmente fui lá atender uma cantora muito querida, a qual eu sou fã, né? Não posso falar realmente, mas fui muito bem recebido por ela. Atendi muitos brasileiros, também americanos, passeei um pouco, né? E também estou aí com um convite ainda também. Não posso falar porque não está concretizado. E essas coisas que envolvem americanos, é tudo muito sério, né? Eu só posso falar depois que eu assinar. Mas eu estou para produzir um documentário internacional sobre a minha carreira, né? A gente só está ajustando algumas questões que se referem a datas, a tudo isso, porque eu preciso estar lá, né? Então, eu tenho os meus clientes aqui, tem muita gente que eu cuido, então eu tenho que me organizar muito para fazer tudo. Mas foi uma viagem surpreendente, tive grandes encontros, eu realmente vi e observei. Eu fiz 30 anos de carreira, né? Eu vi e observei que o meu nome realmente rompeu fronteiras. Isso me deixou muito feliz, mas nada vaidoso, sabe? Eu acho que é natural um trabalho sério percorrer o mundo. E para o ano que vem, eu vou estar dando início na minha carreira internacional. Coisa que já acontece, que eu atendo todo dia, virtualmente, pessoas de lá. Mas agora eles me querem mais de forma presencial, uma possibilidade de uma participação num programa de televisão lá, me parece que é no Good Morning America. Tem alguma, isso eu já posso falar porque já está tratado. Tem alguma coisa também na TV Latina, tá? Desperta América é um outro programa que a gente está negociando. Então tem muita coisa aí que a gente vai fazer. Estou fazendo algumas imersões aí em espanhol, em inglês, que assim, eu não uso diariamente. Então a gente, para poder falar com esse público, a gente precisa estar com tudo na ponta da língua, né? Então é um momento para mim de muito trabalho, de muito atendimento e de muito estudo, né? Mas graças a Deus, eu sou muito confiante e vamos firme. Com certeza, isso aí é o reconhecimento aí do seu trabalho e da sua trajetória, né? Para poucos, como eu costumo dizer, né? Bom, depois a gente vai falar de uma figura muito importante que você encontrou lá, ela tá aqui na pauta, só aí. Que vamos, sim, tá aqui na parte dos famosos aqui, tá. Mas vamos entrar então no ano aí de 2024 oficialmente, né? Eu queria saber as regências, cores, dicas da virada que o teu público tanto gosta. Olha, como eu expliquei para vocês, eu tive que estudar muito para trazer um resumão mesmo, porque é muita informação. Tem livro de astrologia que está falando uma coisa, outro está falando outras coisas, o baralho está falando uma coisa. Então eu tive que trazer todas essas informações juntas, né? Para trazer informações relevantes que vão acontecer. Eu sempre gosto de falar, se vocês observarem as minhas previsões do ano passado, que eu gravei nessa mesa, nesse contexto, com exclusividade para você, que eu sou uma pessoa que eu acredito muito no que dá sorte. Então, você me falou, né, dessa dificuldade de agenda, porque todo mundo quer e nem todo mundo nos valoriza. Então, eu dou preferência para quem me valorizou quando eu era uma pessoa lá atrás, um nome que não era conhecido mundialmente. Então, essas pessoas estão na minha lista de valorização. Então, tá aí a Rádio Itatiaia, o programa da Sônia Abrão, o seu canal Quebra de Rotina e por aí vai. Não que eu não goste das novas propostas, mas eu acho que a gente tem que valorizar quem está com a gente. E vou te falar, avaliando as minhas previsões, tudo que foi falado nessa sala repercutiu tremendamente no país e fora dele, porque todo mundo assiste, em Nova York, inclusive, muitas pessoas queriam saber quem é você. Eu falei, esse é meu YouTube brasileiro. Então você vê que repercutiu lá. Então a gente tem que ser assim, fiel com quem nos traz o axé. E você tem axé. Então tá aí
a explicação de te dar total exclusividade. Mas vamos lá. Te agradeço muito. Um prazer sempre. Bom, para quem está em casa, tá aí. 2024, a gente está pouco mais de 2 meses para a virada. Os regentes do ano. No tarô, gente, as 2 cartas que irão reger o ano de 2024 serão a carta da Papisa, né? É uma carta muito interessante, que ela traz uma mensagem que no ano de 2024 convém falar pouco, especialmente sobre a vida particular. Então, quer dizer, gente, é um ano que a gente tem que falar pouco. A gente não pode falar muito, sabe? Porque isso pode dificultar as relações, né? A gente tá falando de carta de tarô, então me trouxe a intuição de mexer aqui no meu tarô, que é um instrumento que eu uso muito. Esse aqui, tudo meu é bem antigo. Esse aqui tem 22 anos, aquele ali tem baralho cigano, tem 28 anos. Já foi pego por grandes nomes que você nem acredita. Foi interessante. Então, tem história esse tarô. Tem história. Né? Esse e o baralho cigano, todos, né? Agora a carta do ano é essa aqui, ó. No tarô. Vou mostrar nessa. Nessa aqui? Isso. É a Papisa. Então a Papisa, ela traz a mensagem novamente. Falar pouco, gente. Traduzindo para nós. Se você tem um projeto, se você tem alguma coisa que você quer fazer, se você quer casar, se você quer ir para o exterior, se você quer estudar, sigilo. Esse é o recado da Papisa no tarô, tá? Quem tem, fala pouco, porque a inveja é muito. Essa carta, tá? A lâmina, a Papisa, tá? É a primeira carta do tarô para 2024. A segunda carta que a gente tem é a carta da Justiça. Vamos procurar ela aqui para mostrar para vocês. A carta que eu gosto muito, que nas minhas consultas, sempre é uma carta que traz resoluções. Então, a segunda carta é a carta da Justiça no tarô. Tá aqui. O que ela diz pro público, pro Brasil, pro mundo, tá? Ela aconselha a ter equilíbrio, tranquilidade, tá? Olhar bem antes de escolher, fazer as escolhas certas. Então, muito interessante, eu trouxe para vocês com total exclusividade as 2 cartas. Do tarô 2024. A Papisa, falar pouco sobre os projetos. E a carta da Justiça é ter equilíbrio, fazer as escolhas corretas. Eu vou, inclusive, deixar essas 2 cartas aqui para nos acompanhar nessa primeira sessão aqui. Interessante, né? Forte. Sim, muito forte. Então a carta da Justiça fala, quem tem, fala pouco, tá? Então tenham equilíbrio, tranquilidade, trazendo pro atual. Não entrar em brigas bobas, não brigar por causa de política, não brigar por causa de mulher, não brigar por causa de homem. Parem, olhem bem antes de escolher. Às vezes você tem uma proposta e, ai, é muito bom, é isso, é aquilo, e a coisa não vinga. Aí vocês perdem o que é bom acreditando em algo melhor. Então, fazer as escolhas corretas. Eu frisei isso muito aqui. Outra coisa bastante interessante, gente. No horóscopo chinês, o ano de 2024 será o ano do dragão verde, tá? Que traz prosperidade, mas também leva a pessoa a sonhar alto, sem uma base segura, sabe? É, a pessoa sonha muito, no horóscopo chinês a gente tem disso, mas sem uma base segura. Então é preciso ter precaução, tá? É necessário a precaução
Sim, o jogo de Búzios confirma. É necessário a precaução antes de tomar as decisões. Então, muita precaução. Então, isso aí é o que traz o horóscopo chinês. E o jogo de Búzios confirmou que é isso mesmo. O dragão verde no horóscopo chinês. Pode sonhar, pode fazer, pode acontecer. Mas cuidado, prudência, gente. Tá? Tô anotando direitinho. Na numerologia, quem regerá o 2024 será o número 8, tá? É o número da força, do poder, tá? Mas pode levar as pessoas a uma ambição exagerada. O que tem muita ligação com essa carta que eu vou mostrar para vocês aqui, que é a Roda da Fortuna. Aqui, tá vendo? Então, na numerologia, é o número 8, que é um número ótimo, número da força, do poder, mas pode levar a ambição exagerada, tá? Então, cuidado. Dinheiro é bom, é necessário, mas sem ambição e deixar a energia do dinheiro girar. Isso eu tenho comigo, o sempre. O muito obrigado, o sou grato, o thank you so much. Então, todas essas expressões são muito importantes. Mas é o número 8, que representa um número da força e do poder. Estamos no Brasil neste momento. Então, esse número 8 leva a crer que vai ser um ano de muito empoderamento para o Brasil. E é o que eu desejo. Desde lá de Nova York, eu tô contando para vocês que vai ser um ano muito bom para o Brasil, tá? Bom, no Candomblé, tá? No Candomblé, agradeço aos nossos queridos sacerdotes que me deram também um suporte, uma consultoria. Como eu digo, eu não faço nada sozinho. Antes de trazer uma informação, eu gosto de está falando com pessoas, tá? Então, no Candomblé, a gente tem pelo menos 3 regentes esse ano, tá? Que o Carlos vai colocar as imagens depois na edição. Exu, tá? Omulu e Iemanjá. Então vai ser o ano. Quem abre? Exu, Omulu e Iemanjá, maravilhosa. Exu, você sabe que é o dono dos caminhos, né? É o dono dos caminhos. Se você quer empreender, se você quer abrir um negócio, é agora. Porque Exu vai sim estar no comando, tá? E nos meus estudos, Exu vai ser o principal dos 3 regentes. Exu vai ser o principal orixá regente de 2024. Ele é um regente da dualidade. O que é a dualidade? Ele é bom para quem é bom e ruim para quem é ruim. Então, o que que Exu diz? Que é um Exu muito mal compreendido. As pessoas falam Exu, a pessoa acha que é coisa ruim. Não. Exu é caminho, é dinheiro, é prosperidade. Mas Exu, salve ele, é muito justo. Se você é do bem, se você é de luz, se você está fazendo as coisas de forma certeira, você vai ter isso de volta na sua vida. Mas para as pessoas que não são do bem, tudo arrepiado, salve ele. Para as pessoas que não são do bem, elas vão ter também a resposta, vão ter o pago. Então Exu é isso, é o principal regente de 2024. Tá? Confirmando, será um ano de muita prosperidade, trabalho para quem realmente deseja trabalhar e empreender, tá? E também Exu é o regente da comunicação. Ele favorece os bons negócios, todas as cadeias de televisão, rádio,
YouTube, tudo que é ligado à comunicação, às negociações e até os conchavos políticos. Por isso, quando eu joguei e vi conchavos político, eu vi essa questão de termos muitos escândalos ainda nessa parte política. Porque Exu vai fazer tudo que está oculto, salve, aparecer. Então, tudo que está oculto vai aparecer e com força total. Então, Exu vai mostrar. Exu vai mostrar isso. O que está oculto vai aparecer. Muito forte, né? Demais, demais. Muito forte. E aí vai entrar essa parte de situações de política, pessoas que vocês nem imaginam que vão estar envolvidas em escândalos. Aí eu estou medindo as palavras, tá? Muitas pessoas serão presas do universo político. Tem muita gente que vai ser presa. Então é um ano bem turbulento na parte política, tá? Aí eu estou usando a vidência também. Muita gente sendo presa. Tem aquele lá que vai preso, político antigo. Ele vai, haverá político antigo, já foi condenado, ele vai. Muita coisa vai aparecer, coisas que estão ocultas, vai aparecer. É o que dá para falar. É isso, muito bacana mesmo. Tá sentindo a presença? Sim, sim, forte, né? Sim, com certeza, até aqui nos bastidores dá para... Para sentir. Exu, ele trará muitas novidades. Tô nessa câmera aqui, né, Carlos? Isso, essa principal. Exu trará muitas novidades, muitas verdades. Tudo, olha que eu tô falando intuitivo, eu nem li essa parte aqui, eu escrevi ontem à noite, eu tô relendo agora. Tudo que está escondido virá à tona. Muitos, muitos se alegrarão. Mas muitos ficarão assustados com essa sujeira vindo à tona. Isso é complicado, porque vai causar uma desorganização no país. Ali, até o carnaval, vem grande turbulência aí. Bom, muitos, né? Os meus amigos políticos... São muitos, né? São muitos que eu atendo... E como qualquer profissional, como sou, usem sempre a verdade, pois toda a mentira será desmascarada esse ano. Se a pessoa tiver disciplina no dia a dia, é a palavra do ano, disciplina. Se a pessoa tiver disciplina no dia a dia, tá? Tiver esse senso de justiça com o país, as mudanças vão acontecer. Muita prosperidade para todos que ousarem falar a verdade, agindo com responsabilidade e verdade. Então, voltando lá atrás, com as regências dos orixás, Exu, justo, só vai ficar de pé quem é do bem. Quem não é, ele vai passar o rodo. Bom, voltando às regências, na Igreja Católica, no sincretismo nosso, Exu é Santo Antônio, né? Santo Antônio. E o dia da semana dele é segunda-feira. Exu representa o fogo, representa a terra. E sua cor é o preto. A pedra dele é o rubi. Então, se você quer entrar o ano com a pedra do Senhor Exu, é o rubi. Não oriento entrar o ano de preto. Pessoalmente, eu acho que fecha os chakras. É sempre branco e dourado. E tem dado muito certo. Tá? E Santo Antônio é reverenciado em 13 de junho. 13 do 6. Exu. Tá? Apesar
de Exu ser o regente principal, ele não assume o ano sozinho. O orixá Omolu assume também para trazer e ajudar nas grandes mudanças. Então você vê que é um ano que a todo momento caiu mudança nas minhas avaliações. O senhor Omolu é conhecido como senhor dos cemitérios, o encarregado de conduzir as almas para o plano espiritual. Segundo a regência, Omolu, né? Ele assume para ajudar nas mudanças e ele é conhecido como senhor dos cemitérios. Ele é encarregado de conduzir as almas para o plano espiritual, mas também ele atua, né, na cura das enfermidades. Salve, senhor Omolu, trouxe isso aqui lá do Candomblé, salve ele, salve senhor, senhor, nossa, muito forte, senhor Omolu. Que ele enterre todo o mal que paira sobre o Brasil. E atue na cura de todas as enfermidades. Aí já entrando nas previsões, anote aí que essa é minha exclusiva. O papel do senhor Omolu em 2024 será o de trazer a descoberta da cura de várias doenças. Omolu também traz a cura espiritual de vários males. Omolu é um orixá cósmico, representado no sincretismo como São Roque, comemorado em 16 de agosto. A cor do senhor Omolu é a roxa, e a combinação de preto, branco e juntos, preto, branco e vermelho. Ok? Então, ele é representado por São Roque, comemorado em 16 de agosto. A cor dele é a roxa e a combinação de preto com branco, preto, branco, vermelho, é o senhor Omolu. A tradução dessa representatividade mostra a minha previsão. Anotem. 2024, se Deus assim permitir, vai ser o ano da descoberta da cura do HIV. Com total exclusividade, eu estou falando para você, é uma previsão até antiga. Então teremos um ano de muitas curas. Um ano de muitas curas. Cura do HIV. A cura do câncer está muito próxima. Então, 2024, um ano de curas. Um ano de curas é o que o senhor Omolu traz. Amém. Salve. Que venha. Forte, né? Demais. Todo arrepiado. Continuando, tem que ter essas pausas que eu tô muito incorporado. É. Vamos lá. Aí eu fiquei até emocionado, porque a cura do HIV é muito importante. É muito importante. A pedra de Omolu é o ônix e o dia da semana dele é a sexta-feira. Então, se você quer ter alguma coisa que traga essa energia de cura, trazer o senhor Omolu, comprar essa pedra ônix, tá, gente?
E o terceiro orixá, salve ele, salve ela, é Iemanjá. É o terceiro orixá. Iemanjá, rainha dos mares. Iemanjá vai ser o terceiro orixá. Ela une a sua força com a destes dois fortes orixás que eu falei anteriormente, para nos presentear com um ano bem melhor. Então, Mãe Iemanjá se junta com a energia materna dela para trazer toda essa força para um ano bem melhor. A missão dela é atuar com Omolu enquanto ele paralisa. Ela é geradora. Ela vai trazer para 2024 uma onda de renovação. No caso de Omolu, que eu falo paralisar, é paralisar as doenças. Aí já é aquela previsão minha. Não ao Covid. É só se cuidar, ele não volta. Omolu paralisa ele. Tá? E Iemanjá entra com toda a sua energia de generosidade. Ela é geradora. Ela vai trazer uma onda de renovação. Muita gravidez, muitas mulheres maravilhosas grávidas. Gravidez vai ser o nome. Muitas crianças irão nascer para renovar a espécie humana. No sincretismo, Iemanjá é Nossa Senhora da Conceição dos Navegantes, comemorada dia 2 de fevereiro, início do ano, mas também é reverenciada em 31 de dezembro. Suas cores são branco, azul claro e prata. Então as cores para mim mais interessantes são essas. Ó, minha Iemanjá. Branco, azul claro e prata. Foram as cores que eu escolhi dos meus balões, dos meus preparos aqui para receber o ano. A pedra de Iemanjá é a água marinha. Bom, essa aí foi as regências. O planeta que vai reger 2024 é o planeta Saturno, aquele dos anéis, que vai trazer um ano de responsabilidades e realizações. É o planeta da regeneração, do renascimento, da riqueza, da abundância. Ele rege o dinheiro, o trabalho árduo e o mundo material. Vai ter sucesso, dinheiro, poder, empoderamento, somente aqueles que quiserem trabalhar e empreender. O início do ciclo de Saturno começa em março de 2024. Depois do carnaval, coincidindo com todo aquele momento de limpeza que eu contei para vocês, né? As coisas vão começar a limpar. Saturno é conhecido como o Senhor do Tempo. Ele nos mostra as nossas limitações para que nós consigamos fazer uma boa transmutação. O que é a transmutação? É a limpeza. É transformar o ruim no bom. Será necessário rever nossas vidas de maneira objetiva, conhecendo nossas limitações, né? Procurando ter maturidade, traçar metas, traçar objetivos. Se não temos objetivos, o universo não vai ter como contribuir, gente. Então é importante
que traçamos as nossas metas para 2024, tá? Metas é o nome. Objetivos. Se não temos metas, objetivos, o universo não contribui com nossos projetos e com o nosso crescimento. Temos que elevar nossa mente. Temos que elevar nosso eu interior para evitar cair nas sombras de Saturno. Vocês vão me perguntar, o que são as sombras de Saturno, né, gente? Ele tem as sombras dele, né, os anéis. É o que você está fazendo com seus pensamentos, viu, gente? É o que você está fazendo com o que você pensa. Observe se você não está cobrando demais de você mesmo e das pessoas ao seu redor. É o autoritarismo, é a crítica sem fundamento. Cuidado para não fazer isto com você e com os seus. Não há crítica, não há discriminação, não há arrogância, não há guerra, não há autoritarismo. Então, resumindo, é necessário autodisciplina, firmeza de propósito e foco para que os objetivos sejam atingidos. Saturno também é o senhor do karma. Tudo será cumprido da forma prevista. E dependendo do plantio, será a colheita, tá? Então, plantem coisas boas. Plantem coisas boas. E tenham foco. Porque só assim a colheita será satisfatória. Vamos entrar agora nas cores de 2024. Só puxar uma carta aqui do tarô para a nossa sessão. Enforcado. O momento do mundo é bastante confuso. Vou falar disso mais à frente. Mas tem uma saída. E é um momento também que precisamos ter calma. Não entrar em brigas desnecessárias. As cores de 2024 são o preto, relacionado a Exu, regente, o vermelho, o branco, o azul claro, o prata e o roxo. Então, as cores de 2024 são o preto, o branco, o azul claro, o vermelho, o prata e o roxo. Mas, para a entrada do ano, ninguém deve vestir nem preto nem roxo. Não. Recomenda-se usar azul, tá? Branco, prata e até o vermelho como roupa íntima. Poderá ser usado também. Eu, Rodrigo Tudor, dou uma dica. Vocês vão ver muitas celebridades usando e tal. Muito, muito, muito o uso do branco, prata e dourado. Vamos colocar o branco e o prata como as cores do ano, tá? E vamos colocar o dourado como a minha dica para a prosperidade. Porque sempre dá muito certo. Então, gente, essa foi a primeira parte das nossas previsões, tá? Foi a primeira parte de muita coisa que ainda precisa ser falada. Voltamos daqui a pouquinho. O Carlos vai estar me entrevistando e a gente vai dar seguimento. E tem um resumão aqui para contar para vocês ainda de previsões 2024. Mas daqui a pouquinho, já volto. Bom, Rodrigo, retornando aqui para nossa segunda parte, o teu público pediu muito para mim, né? Carlos, por favor, pede para o Rodrigo trazer uma mensagem sobre o que está acontecendo em Israel. É um sinal do fim dos tempos? Isso pode se espalhar para o resto do mundo, esses terroristas? Eu queria que você fizesse uma visão geral da guerra lá
e também trouxesse previsões a nível global, a nível mundial. É, a coisa não tá boa não, viu? Jogando aqui o meu baralho cigano. Esse aqui tem 25 anos. Vou mostrar pra vocês, abrir pra vocês. 25 anos esse baralho, não sei como que ainda existe. Mas é um baralho que já foi pego por grandes nomes, grandes autoridades, até ditadores. É um baralho muito forte. Eu até pretendo levar ele para aquela fase de reconstrução, que ele está bem velhinho mesmo, mas é de uma força. Eu já previ grandes acontecimentos mundiais. Ó, para a guerra, a cobra, traição, muito ataque. É, tá bom não, essa guerra ela vai piorar, mas vamos lá. Dentro aqui do mapa astral que eu fiz. Pro público anseia muito aí pelo seu posicionamento sobre o assunto. Muita gente me mandou mensagens para saber se você ia se pronunciar. Sim, claro. Eu falei que no momento certo. Sim. Olha, graças a Deus e às entidades espirituais, eu não vejo em 2024 o início de uma terceira guerra mundial. Embora esse ataque do Hamas contra Israel tenha sido um grande choque para o mundo. Nossa, estou muito incorporado. Foi um grande choque. Mas não teremos um conflito mundial. Esse ataque pode ter uma duração curta, caso Israel consiga neutralizar o Hamas, destruindo o comando dessa organização terrorista, tá? Então pode ter uma duração curta, isso é o que a astrologia está falando, caso Israel consiga neutralizar o Hamas, destruindo o comando dessa organização terrorista. Isso aqui é o que a astrologia está me falando, o mapa. Mas pelo meu baralho, pela minha vidência, pela minha intuição, eu estou vendo muito sangue ainda, infelizmente. Tá? Caso as nações Árabes Unidas, como o Irã, a Arábia Saudita e Emirados Árabes, juntamente com Hezbollah, que fica no Líbano, que é uma organização terrorista também, embora muito respeitada com a força que ela tem na luta contra Israel, se juntem para combater o Hamas, será uma guerra, ou melhor, um conflito de duração maior. Então, se esse grupo se juntar, vai ter uma duração maior. Mas eu acredito que isso não irá ocorrer, pois uma guerra mais longa não interessa a ninguém. Mas não descarto a ajuda dos Hezbollah ao Hamas, causando mais mortes de ambos os lados, tá? É. Muita morte, muitos ataques ainda, tá? A astrologia tá falando uma coisa, eu sou bem sincero, mas o jogo não. O jogo só dá morte, o baralho só dá morte, então não tá bom não. Então pra mim, Rodrigo Tudor, embora pra vocês entenderem, a astrologia tá falando que vai passar, mas a vidência nua e crua diz que não, que tem muita morte ainda, confirmada por essa carta do caixão aqui. Muita, tá? E existe alguma chance do Brasil se envolver nessa guerra? Não digo nem diretamente, tipo, economicamente falando. Nenhuma. Brasil totalmente de fora, tá?
E pelas minhas previsões, também acho que o Brasil não tem que se envolver em nada disso. Aqui já tem problemas demais. Com certeza. E eu sei que você tem outras previsões aí a nível mundial que você pode estar trazendo pra gente. Tem, não sei se está na tua pauta guerra, Ucrânia e Rússia. Tá. Se você puder trazer esse resumão, o espaço é teu. Você lembra que nessa mesa mesmo, ano passado eu falei, embora o pessoal falava também que a guerra da Rússia era de pouca duração, eu falei não, ela vai durar. E tá aí até hoje. A guerra que a Rússia impõe à Ucrânia ainda vai durar. Já estamos com mais de 600 dias, foi os dados que eu colhi. No dia 24 de fevereiro de 2024, a gente vai fazer 2 anos de guerra. Essa guerra ainda deverá se intensificar, muito mais ainda com a chegada do inverno. Ali temos um impasse e a Ucrânia não tem conseguido avançar como gostaria. A Ucrânia não avançou em nada. Mas esse conflito, Ucrânia e Rússia, também acredito que não vai levar o mundo à terceira guerra. Vai continuar. Voltando às minhas previsões, eu disse que o Putin não pararia. Falei para vocês ano passado. E não parou. Foi pressionada, a Rússia pressionada economicamente, fizeram tudo. Ele parou? Não. Mais um acerto. E eu volto, que eu gosto de juntar astrologia, que às vezes é até um pouco confusa nas informações. E, poxa, a gente vê a astrologia, tá falando que vai ser um ano maravilhoso. Mas o guru não vê isso. A nível de guerra, que eu tô falando, eu vejo muito sangue, muita morte, muito ataque, explosões, tudo que vocês imaginarem. Bom, mas não vai ter a Terceira Guerra Mundial, não. E isso lá atrás, como até cientistas políticos muito renomados falavam de Terceira Guerra, eu falei, não. Eu não tô vendo Terceira Guerra. Isso é mais uma previsão minha, que ficou cravada. Teremos também, a nível mundial, fortes chuvas, alagamentos, seguidos de grandes desmoronamentos. Principalmente no início de 2024, vai ser um horror. Invernos rigorosos e calor extremo, tá? Voltando aqui à guerra Rússia-Ucrânia, gravem. Eu já falei que o Putin vai até o final, até matar o presidente Zelensky. Vocês lembram? Sim, uma previsão antiga. Antiga. Ainda tá valendo. Tudo vale. Tá valendo e vai acontecer. Quando, dentro de uma emboscada, atacarem o presidente Vladimir Zelensky, o Zelensky, eu vejo caixão para ele. Aí vai vir mais conflitos, mas aí a guerra tende para o fim. Teremos um grande terremoto na Ásia e também na África. Isso eu vi ontem à noite. Atentados terroristas nos Estados Unidos e Europa. Eu estava lá nos Estados Unidos, eu fiquei muito preocupado porque eles estão com uma sensação, inclusive eu senti isso lá, de paz. Mas não está essa paz toda, não. Tem várias células ocultas, pelo que a espiritualidade mostra, tanto nos Estados Unidos, com foco em Nova York, como na Europa, com foco em Paris. Então alguma coisa vai acontecer. Infelizmente eu vi esses atentados terroristas. Bom, também teremos a morte de um grande líder mundial, tá? Um grande líder mundial vai vir a partir. Também foi falado. Um grande líder mundial, muito famoso, enfim. E aquele processo de mortes, de perda de artistas, não só no Brasil, como no mundo, vai chocar.
as perdas que vão estar acontecendo, tá? Então, sobre mundo, é isso que eu tinha realmente a falar. Bacana. E agora, Rodrigo, passando aqui para o nosso Brasil, eu queria entrar no assunto de política, né? Primeiro perguntar se você ainda tem idas a Brasília de agora até o fim do ano, né? E se você ainda tem alguma projeção no meio da política ou se você não está pensando nisso no momento. Tá, já vou te falar. Tem várias previsões ali já anotadas. Sim, a gente já vai falar também aí do Bolsonaro, do atual presidente também e da economia do Brasil, que não deixa de estar ligada à política, né? Olha, dentro do que eu posso falar, tá? Eu tenho uma visita a Brasília agora, que vai ser a última do 2023, agora em novembro, tá? Claro, atendimentos. Vocês sabem que eu faço e continuo fazendo. Esse ano foi bem intensificado lá em Brasília. O clima lá tá muito tenso. E o que eu posso falar é que eu vou novamente. Estando lá, eu vejo o que eu posso divulgar ou não. Você perguntou mais alguma coisa? Isso, perguntei a nível de economia e sim, a nível de pretensão política. Ah, das minhas pretensões, tá. Olha, dentro dessas previsões para o Brasil, como todos nós sabemos, teremos as eleições das prefeituras e Câmara de Vereadores. Como é um ano de eleição, é sempre marcado por conchavos. Lembra que eu contei lá atrás sobre Exu regendo? Então é um ano sempre marcado por conchavos, acordos, promessas, brigas, outros elementos, candidatos sendo atacados, atentados contra candidatos, enfim. Vamos ter muito problema nesse aspecto. Mas esse ano não vai ser diferente, levando em consideração que temos um país totalmente dividido, polarizado, entre esquerda e direita. Então não vai ser diferente. As mesmas confusões que vimos aí nas últimas eleições. Como ainda não temos nomes cravados para as prefeituras, não ainda como ter um parâmetro claro. O máximo que eu consigo ver é essa disputa muito forte entre direita e esquerda, com vantagem para a direita. Como previ nessa mesa lá atrás, a direita voltaria muito forte, tá? O povo parece estar se conscientizando mais de que é necessário votar com responsabilidade para cobrar depois. É o que eu sempre falei para vocês. A cobrança a gente faz nas urnas, tá? Teremos, infelizmente, muita perseguição política. Mais pessoas presas, tá? Vejo também um atentado a políticos. Vejo um atentado a políticos, a um grande nome. Vai ser um atentado sem precedentes que vai acontecer. Alguma coisa sendo armada aí. Também um grande nome da política atualmente com mandato vai perder o mandato, causando grande comoção no país, para quem gosta dele, obviamente. Então a gente vai ter muita confusão. Tá? A nível de economia do nosso Brasil, que não deixa de estar ligado à política aí, né? A política é tudo, até na economia ela influencia. O Brasil tende a continuar caminhando ou a gente pode entrar num colapso econômico? Olha, me perguntaram muito isso, tá? Vou entrar nesse assunto astrologicamente no jogo. Tá caindo pro Brasil a carta da sorte. É um ano próspero para o Brasil. É um ano próspero para o nosso país. É um ano próspero para o agronegócio. Nós não vamos quebrar. É um bom ano para empreender, para abrir empresas,
a dar seguimento em tudo que é relacionado a coisas novas. Um ano de alegrias. Um ano de alegrias. O Brasil vai decolar, tá? Uma coisa que me preocupou, que eu anotei aqui, é o seguinte: o homem, ele continua destruindo o nosso meio ambiente, você sabe, né? Então, essa onda de calor que a gente está vivendo, essa coisa aterradora e outras coisas que virão aí, então, é culpa do homem que continua destruindo o meio ambiente. Teremos muita chuva em determinados estados do Brasil, com enchentes, desmoronamentos, calor intenso. As temperaturas serão muito altas no verão e muito baixas no inverno. Estas combinações podem afetar, inclusive, o nosso agronegócio, tá? Queimadas descontroladas podem atingir nossos biomas, causando grandes estragos. Mas é o ano do agro. Meus amigos do agro podem ficar tranquilos. Nosso desemprego vai diminuir, com mais pessoas trabalhando com carteira assinada. Mas o governo precisa. Atenção, Lula! Você precisa manter as contas públicas em ordem. Gastar menos é a melhor receita, senhor presidente. Teremos um aumento significativo nos impostos para tentar fazer o ajuste fiscal, que vai causar muita confusão lá em Brasília. Muita insatisfação popular. E os ministérios do atual governo devem sofrer muitos cortes e mudanças. Mas, no pacote, não dá para a gente falar que vai ser um ano ruim. É um ano que teremos essas instabilidades. Mas a gente anda. E como eu sempre digo, é o ano do Brasil. Você me perguntou sobre as minhas aspirações políticas. Por ora, Carlos, eu ainda não resolvi nada, porque para mim é assim, quando acontece uma coisa, vem mais 10. Então eu tô entre cargo público, eu tô entre eleições 2024, eu tô entre documentário internacional. Então é muita informação. Então assim que eu definir tudo, com a ajuda da espiritualidade, eu vou contar aqui nos nossos canais, tá? Bacana. Eu vi você falando aí das fortes chuvas que podem atingir o Brasil. No ano passado você também previu. Eu lembro que na época você falou, não, de tsunami, furacão, nada disso. Mas fortes chuvas vão acontecer e aconteceu. Agora eu te pergunto, para 2024, de tsunami, furacão ou terremoto no nosso país, nada a ver ou tem alguma chance de algo parecido? Repete, por favor, Carlos. Na questão de natureza, terremotos, furacão, tsunamis, né, coisas que nos destruem, além da chuva, se existe. Veja bem, para o Brasil, não. O Brasil não tem terremoto, o Brasil não tem tsunami, ponto. É o que o guia confirmou aqui. Chuva, sim, muita água, ano de Iemanjá, ano de limpeza, tsunami, terremotos para o exterior, Ásia, África, um grande, grande terremoto na África. Vai morrer muita gente, vai cair tudo. Brasil, graças a Deus, não. Bom, está aí então o alerta e está aqui escrito, tem a data aí no vídeo, tá, pessoal? Para quando acontecer, vocês se lembrarem aí desta previsão. Rodrigo, eu não sei se você ainda fez levantamento, a gente não conversou em off, mas eu vou te perguntar e você responde caso tenha feito o levantamento.
do próximo presidente aí para a próxima eleição. Você já chegou a erguer algo assim com a espiritualidade ou ainda não? Já. Já é aquilo que eu conto, sempre falei para vocês em 30 anos de trabalho, 25 publicamente na mídia. Tem. O que que acontece? A gente veio de todo esse conflito das últimas eleições, né? Agora as coisas estão apaziguando, graças a Deus. Eu sempre falo que independente se você é direita ou esquerda, você tem que torcer para o Brasil. E às vezes algumas pessoas me criticam, vai conversa, porque você está atendendo o Lula. Gente, não é conversa. Sabe por quê? Se cai lá, cai aqui. O meu cliente me conta aqui. O meu cliente, o seu cliente que está me assistindo perde o emprego. Então, a gente não pode torcer de forma contrária para quem está lá. O presidente Lula está lá. Ele foi eleito democraticamente, pelas urnas, tá? Isso era uma coisa que eu falava muito com Bolsonaro. Bolsonaro, fiz várias previsões, eu falava, Bolsonaro, você foi eleito não sei quantas vezes, pelas urnas. Como que o senhor critica as urnas, gente? É no mínimo incoerente. É no mínimo incoerente. Então ele pecou nesse aspecto. Continuamos amizade, não tem nada demais, aliás. Eu atendo quem queira o Rodrigo está disponível. São críticas construtivas. Críticas construtivas. Porque se a pessoa foi eleita pelas urnas, ela não pode ir contra as urnas. E as urnas estão asseguradas, que são totalmente reais, gente. Então isso me choca, porque, enfim, essa fala dele lá atrás contra as urnas trouxe e fez esse estrago. Eu sempre fui contrário nas minhas falas, nas minhas previsões. Eu falei, gente, eu estou com as urnas, eu confio nas urnas. E as urnas elegeram o Lula. Então a gente tem que torcer por ele. Ele está aí no mandato, não está sendo fácil. Agora eu vou abrir para vocês o que eu posso falar. Vocês sabem que eu estava em Nova York, estive com todos eles, não postei nada, mas vocês sabem que eu estava lá, alguma coisa eu divulguei, estive com todos eles e vou abrir para vocês. Eu achei, percebi uma vontade, principalmente da comitiva do Brasil, conversei com todos eles e gosto de dar nome aos bois. Estavam todos hospedados no Hotel Lott, em New York. Estive lá fazendo atendimentos, não foi para eles, por uma cantora que me contratou e pagou por isto, mas encontrei a comitiva do Brasil, conheci todos eles e senti neles a vontade de fazer algo para o Brasil. Senti positivismo neles. Inclusive o presidente Lula, ele nem desceu do quarto naquela abertura para a ONU, porque ele estava se preparando para o discurso. Então Lula nem apareceu no dia anterior. Então as pessoas falam muito sem saber. Eu falo com propriedade que eu vi, estive lá, falo e se necessário comprovo. Bom, por aí vai. Então o Lula está tentando, mas não é fácil. Para nenhum dos lados você conduzir um país, conduzir poder, conduzir dinheiro. Bom, pronto, falei o que poderia, o que é real, que eu sou real, eu tive mesmo, eu falei mesmo, eu atendi mesmo, comprovo mesmo, mas não preciso nesse momento de minha carreira comprovar mais nada. E aí você me perguntou sobre uma perspectiva para próximas eleições. Aí eu reitero a minha previsão, que a direita vai voltar muito forte. Vai voltar muito forte. Tem mais coisa a falar, tem muita coisa aqui na minha cabeça. A direita vai voltar muito forte. Agora guardem o seguinte nome: Romeu Zema.
mineiro, nosso governador, governador de Minas Gerais. A gente vai ter o Romeu Zema, candidato à presidência do Brasil, e vamos ter o outro nome, indicação do presidente Lula, tá? Então, Romeu Zema. Alguns falam do senhor Tarcísio, mas Tarcísio vai ganhar outra eleição. Talvez governador, ele está mais para governador. Posso cravar Tarcísio governador, ok? Eu estou aqui no meu parâmetro mediúnico. Tarcísio governador, Romeu Zema presidente. Embora o Lula vai estar muito forte. Então a gente vai ter essa disputa, mas por tudo que vai acontecer, pelo desejo do povo de mudança, de uma pessoa nova, Romeu Zema, novamente, podem replicar para quem vocês quiserem. Romeu Zema sai na frente, tá? Caminhando por esses caminhos políticos nosso, o nosso Rodrigo Pacheco, meu amigo, STF, é isso aí o prognóstico. No meio de todos esses caminhos políticos, vem uma perda, vem uma morte que vai parar o Brasil. Eu contei para vocês naquela live lá atrás, há 3 meses atrás, que eu via um luto, um caixão com a bandeira do Brasil em cima. Então, obviamente, é um dos grandes políticos deste país, vem a óbito. Dentro desse monte de previsão, que eu via óbito, eu via problemas no governo, apenas leitura. Não desejo nada disso para ninguém, porque tudo que bate volta. Eu tô aqui como guru, ok? O pessoal começa a causar conflitos quando me vem falando. Eu tinha falado nas minhas previsões que eu vi alguém muito doente no governo, Lula. E aí vocês viram a questão que houve com Gleisi Hoffmann. Ela quase teve problemas seríssimos com entupimento das artérias. Operou e, graças a Deus, recuperou. Então, acho que é isso. Desejar o mal nunca. Então, é um momento, até março, até o carnaval, aí é previsão mesmo, nua e crua, minha, do Rodrigo Tudor. É um momento muito difícil para o governo Lula, tá? Tanto Lula tem que se cuidar no aspecto da saúde, tá? No aspecto, muitos falam de cânceres, não. Ele tem que se cuidar no aspecto cardíaco, o presidente Lula, tá? Quando até eu ia te perguntar se ele fará novas cirurgias, né? Sim, vai ter mais cirurgia, mas o presidente Lula tem que se cuidar no aspecto cardíaco. Sei que o cardiologista dele é uma sumidade, eu conheço também, parece que é o doutor Calil. Mas são coisas que acontecem. Você vê, observe a questão de Gleisi. Do nada teve o problema. Então, a gente vai ter essa instabilidade, bem como do lado da direita, Bolsonaro vai passar por outra cirurgia muito séria na parte intestinal. Isso está aqui na minha pauta também, até queria entrar agora, relacionado à saúde do Bolsonaro. Não é nada de atentado, não é nada disso. São questões de ordem fisiológica, ok? E ele não vai falecer nessa cirurgia, não, ele vai se recuperar. Não. É, a cirurgia já é necessária devido à facada. Prisão para ele, já que a gente está falando dele, existe alguma chance para 2024 ou não? Olha, mas eu quero deixar muito gravado, pautado, tá na data de hoje, vai passar aqui acima no GC, porque eu não vou ficar falando. Não vou ficar fazendo previsões, a minha agenda está caótica. Então guardem aí. Vocês me pediram nome para a presidência do Brasil em 2026. Romeu Zema. Ok? Eu acho que não tem que ter meia previsão. Ah, ele. Não, eu não sou comentarista político. Vamos de novo? Nome para a presidência do Brasil 2026. Romeu Zema. Um abraço, Zema. Parabéns na condução no governo aqui de Minas. Sou mineiro, tenho muito orgulho de você. Meus parabéns. Veio aí Tarcísio, governador. Provavelmente porque eu não pesquisei. Tarcísio, governador, mas provavelmente São Paulo. Alguma coisa nesse aspecto. Michele Bolsonaro,
não ganha absolutamente nada ligado à presidência. Vai sair para algum cargo público, tá? Vai sair para algum cargo público. Momentos difíceis para ela, para Michelle. Sim, o Bolsonaro vai ter um problema sério aqui de prisão para ele, sim. Possível aí, o pessoal andou falando bastante da substituta aí do Lula ser a esposa dele, a Janja, ou até mesmo a Michelle do Bolsonaro. Isso é possível, pelo menos de tentar ou não? Mas você diz no aspecto de presidência do Brasil? Presidência do Brasil. No caso do Bolsonaro, Michelle ganharia? Isso, e no caso do Lula, a Janja, a esposa dele. Respeito às duas, tá? Michelle, a vi na igreja ano passado. Janja em Nova York. Nenhuma das duas ganha nada. Entendi. Os nomes de sucessão são esses. No caso do presidente Lula, no caso do Lula, é muito mais fácil ele tentar uma reeleição ou apoiar uma mulher, que não seria a Janja, é uma outra mulher. E no caso do Bolsonaro, eu vejo ele apoiando um homem. Um homem, Bolsonaro apoia um homem. Não vejo presidência para Michelle, mas vejo cargo público. Deve se candidatar aí, senadora, alguma coisa do gênero. Janja é muito ligada à parte intelectual. Não sei se ela vai querer, não. Não tenho essa previsão para Janja ainda. Tem que ver, tem que estar com ela e conversar com ela. Inclusive aqui em Belo Horizonte, né, em Minas Gerais no geral, o Romeu Zema é uma pessoa muito querida, né? Eu vejo pelas ruas aí, pego o Uber, todo o pessoal fala muito bem dele, né? Então... é um dos melhores governadores que nós já tivemos nos últimos anos. Ele é muito ético, é uma pessoa que realmente está fazendo muito. A gente vê, ele pegou uma gestão praticamente quebrada, ele está fazendo muito, o Zema. É um homem de uma elegância e de uma lisura que você tem que conhecer ele para você ver o que eu estou falando. Inclusive, aquele um dia antes que você estava lá em Itatiaia, ele estava dando entrevista para a gente lá, né? Bacana, bacana. Não vai faltar oportunidade. Sim, eu sei, sim, que você é uma pessoa que se encontra com ele muitas vezes. Sim, sim, sim. Bom, Rodrigo, eu queria passar aqui para um assunto que muita gente veio desesperado pedir para te perguntar. Eu já sei qual é o seu posicionamento, sim, que você é uma pessoa séria, mas quero te perguntar até para você aliviar esse pessoal. Existe um ex-bruxo aí conhecido na internet que está dizendo que essa guerra que está acontecendo em Israel e também outros acontecimentos como tragédias faz parte de um projeto do começo do fim do mundo a partir de 31 de outubro desse ano agora. E muitas pessoas estão desesperadas, falaram até que tem um prédio lá nos Estados Unidos que tem ligação com o anticristo, com algumas celebridades famosas aí como o Donald Trump, como o Elon Musk, que estaria envolvido em projetos ali de seres humanos híbridos, uma viagem total, que eu já sei a sua opinião, mas queria que você tranquilizasse, porque tem seguidores nossos... Trump está envolvido? Tem seguidores nossos com medo aí desse... Eu tive com o Trump. Daqui a pouco o Trump envolvido nisso... Ah, peraí que eu conto pra vocês a história. Deixa aqui o boné do Trump. Não, aqui. Nada a ver essa profecia. Não, vou contar pra vocês. Eu desejo que a energia dos bilhões dele, da prosperidade, cheguem aí pra vocês. Bom, só me fala uma coisa, Carlos. Esse guru morreu ou tá vivo? É a previsão de Nostradamus? É, ele tá vivo. Esse guru tá vivo, mas eu acho que tem um pouco de Nostradamus. É. Uma copiada. Ó, o Nostradamus é aquela coisa. Ele viajou muito também na maionese, né? Vamos colocar assim, né? Porque as centúrias dele... Eu faço um louvor a Nostradamus... também com ligações à maçonaria, mas as previsões dele têm que ser muito bem interpretadas. E por ele, você vai ver Nostradamus aqui fora no meu outro espaço. As imagens, é claro, né, gente? Sim, na abertura eles devem ter visto. É. Então, quer dizer, não tem nada disso. Eu não confirmo chegada de anticristo. Não vejo. Elon Musk, pelo amor de Deus, é
competentíssimo. Bill Gates é outro. Gente, pessoal que tem crânio, vocês acham que é tudo anticristo, que é tudo pactuado. O Trump, pelo amor de Deus, o Trump é um magnata, já de família bilionária, competentíssimo também. Eu não tenho nenhuma previsão relacionada a isso. Quem vai acabar é a gente e não o mundo. O mundo ainda vai durar séculos. Não tem queda de asteroide, não tem nada disso. Sim, eu costumo dizer que o fim do mundo é para quem está morrendo hoje, né? Exatamente. As pessoas que se matam, que brigam entre si. Mas da minha parte, como guru, para quem acredita em mim, como já fiz inúmeras previsões assertivas, o fim da Covid, que a Monkey, aquela doença lá, não viria, entre a vacina do Covid, tantas outras coisas que eu previ de forma tão assertiva, eu falo para vocês, não tem nenhum projeto para destruição do mundo. O que destrói é a ganância, são as pessoas. E também não vejo, eu vi essa teoria por alto, que o anticristo está entre nós. Se tá, não conheço. Não tá não, gente. Fiquem tranquilos, eu acho que isso aí é falácia para causar terror. Por que eu custo a me pronunciar? Porque eu penso assim, aparecer para falar bobagem, para errar tudo, e cravo para vocês uma coisa, nada que eu falei eu errei. Entendam, sintam, captam, avaliem, vê o que o Rodrigo falou, e vocês vão chegando às conclusões se eu errei alguma coisa. Então é não vejo isso. Com certeza, e muitas das vezes as invenções desses grandes bilionários ajudam toda a população. Sim. E geram milhões de empregos indiretamente, né? Com certeza, bilhões de empregos, igual... As pessoas falaram muito mal daquelas questões que envolvem o submarino que sumiu, né? O Titã. Gente, aí começaram a falar que era loucura. Eu não acho loucura, porque tem que desbravar, saber o que tem lá, o que pode ser feito para melhorar. Tem muita coisa. Para que o homem vai à Lua? Gente, para tentar prever se tem algum asteroide cair na Terra, avaliar como é que estão as condições lá em cima. Isso tudo são proteções necessárias, não é simplesmente loucura. Obviamente eu acho que é loucura descer lá no Titanic, mas eu digo, o fato de ser um explorador das águas, ser um explorador do mundo, extremamente válido. A gente está aqui por causa disso, por causa da ciência, que produziu medicações, que produziu vacinas, e qualquer outra fala são ignorantes. E detalhe, né, Rodrigo, a pessoa que está falando isso digitando de um celular via satélite que usa essas tecnologias desses grandes bilionários. Exatamente. Então a ciência é muito importante. Bom, muito. Separei aqui algumas celebridades para a gente falar a nível mundial e queria começar falando dele, já que você mostrou ali um spoiler do boné, que é o Donald Trump, que você teve aí o privilégio de conhecê-lo, né? Queria que você contasse um pouco como foi isso. Claro. E trouxesse previsões pro Trump, se puder pegar o bonezinho aí. Tá com a energia dele. Brasil. Vou contar aqui pra vocês, ó, com a assinatura dele, tá aí. Alguns podem falar, esse boné vende. Vende lá na Trump Store, na torre dele, onde ele tem uma cobertura. Mas tá assinado. Por que que tá assinado? Porque ele mandou pra mim. O que aconteceu? Não tinha nenhuma agenda minha com Donald Trump. Em alguns posts que eu coloquei na internet, as pessoas viram, mas o Trump estava na cidade, porque ele está sendo processado, né? Ele está sendo processado e ele estava em Nova York neste momento e eu encontrei com ele. Falei, ô Trump, eu sou do Brasil. Eu falei para ele, say hi to Brazil, Trump. Falei assim pra ele. Say hi to Brazil, Trump. Aí, Trump, I don't speak Portuguese. Falou pra mim. Eu falei, não. Eu podia falar da língua dele, né? Aí depois ele voltou e me trouxe o boné dele. Foi exatamente isso. Ele me trouxe o boné assinado. Ele falou, Rodrigo, eu não falo português. E se eu falar inglês, seu público aí não vai entender. Mas eu amo o Brasil.
Eu me lembro dele ter falado, I love Brazil, I love Brazil. Muito simpático. Bom, mas aí há a diferença das previsões, né? Do que eu acho, do que aconteceu, é o seguinte. Conversando com muitos americanos, o que, que a gente percebe? Os Estados Unidos não estão nem um pouco satisfeitos com a gestão do Biden. O Biden é muito fraco. Se tivesse sobre a gestão do Trump, muito provavelmente essa guerra, esse ataque que aconteceu, que está acontecendo em Israel, essa confusão toda com o grupo Hamas e tal, Hamas, como queira chamar, não teria acontecido. E isso foi muito falado na mídia americana. O Trump ainda vai passar por momentos muito difíceis, porque ele realmente está sendo muito perseguido. Mas uma previsão minha, nua e crua, e agora, tendo olhado nos olhos dele, apertei a mão, fui abraçado, etc., o Trump tem tudo para voltar ao poder nas próximas eleições. Então, vejam bem, Donald Trump volta ao poder nas próximas eleições. Eu gosto de reafirmar a previsão para ela ficar gravada. Mas gostei muito dele, fiz uma análise forte aqui em cima da energia da assinatura dele, aqui, e esse homem aqui, ele é competente, viu? Tirando a vida pessoal, esses rolos, eu acho que assim, de todas essas celebridades que eu já vi, que eu já atendi, ele tem luz. Isso é o importante falar, ele não tem nenhuma ligação com seita nenhuma. Que depois isso aí, dentro do que pode ser falado, ele sabe, ele soube que eu era um guru brasileiro. E até por isso ele foi super querido comigo. Mas não tem nada a ver com seita, né? Então essa é a previsão do Trump, que tem tudo para voltar à presidência dos Estados Unidos da América. Papa Francisco, meu amigo, eu sei que já tem um tempo que você vem trazendo previsões para o Papa e eu queria mais informações sobre isso. Vocês lembram que eu previ ano passado que ia ser um ano dificílimo para ele, o Papa Francisco. Esse eu não, aliás, tive no Vaticano, mas vi ele de longe, lá naquela janelinha papal. Ó. Ele não vai longe. Um 2024 extremamente difícil para ele, riscos de atentados, mas mais a saúde me preocupa mais. Há riscos de atentados graves e também a parte da saúde. Não tá bom, não. Fica aí o alerta. Então, e agora uma grande celebridade internacional que você alertou sobre a saúde também e que tempo depois veio a se concretizar é a nossa querida Madonna, né? Eu queria que você falasse sobre ela. Até tem uma previsão meio triste aí, né? Sobre a saúde da cantora. Ela tá iniciando a turnê agora, né, dela, depois de um susto muito grande. Agora eu vou perguntar uma coisa para vocês, porque normalmente nosso público sempre é o mesmo, mas agregando mais e mais pessoas pelo crescimento de todos os canais e visualizações que tivemos, né? Vocês lembram quando eu falei, olha, uma popstar loura? Lembra? Sim. Falei dessa maneira, vamos ter um problema com uma popstar loira, mas ela é muito, muito, muito famosa. Não é do Brasil, é de fora. Era a previsão da Madonna. Como nós não gravamos neste inteirinho ao vivo, eu dei, na época, 2 meses antes, provavelmente, eu dei para a Isto É. Madonna, tá? Podem dar um Google que vocês vão ver. Madonna. Eu estava preocupado com a Madonna, que ela sofreria um problema sério de saúde, tá? E aí veio toda aquela confusão que chocou o mundo. Ela conseguiu resolver, mas o problema da Madonna é um só. Ela não está aceitando que ela chegou nos 65, 66 anos de idade.
Não tem problema nenhum isso. Só que assim, ela não pode ficar se jogando de alturas, ficar pulando para cá e para lá. Não pode, porque o corpo não aguenta. Eu com 40 anos já sinto uma dificuldade de ter uma agenda lotada. Quanto mais ela, com 65, com turnê. Então, quer dizer, ela vai conseguir fazer essa turnê, mas é um ano muito difícil para ela no aspecto de saúde. Ela ainda vai ter problemas que vão chocar todos os fãs dela. Então, um ano muito difícil, infelizmente, para Madonna, que gosto muito dela. Com certeza. Rodrigão, a nível Brasil, recentemente a gente teve esse triste problema com o apresentador Faustão. E eu vi que você não se pronunciou muito, e aí o pessoal sempre vem perguntando: o que, que o Rodrigo acha? Essa cirurgia do Faustão será bem sucedida? Ele pode vir a ter novos problemas ou não? Qual que é a sua visão espiritual sobre? Olha, Carlos, foi uma cirurgia muito bem sucedida, tá? Ele é uma pessoa que o Faustão, ele tem luz. E as pessoas têm muita mania de criticar quem chega lá porque tá rico, porque isso, porque aquilo. Não, ele fez por onde, tá? A cirurgia foi muito bem sucedida, mas o que me deixa preocupado é que eu ainda vejo internação para ele, tá? Então, não é agora, mas pro começo do 2024, ele vai ter problemas sérios, infelizmente. Espero que eu erre, que isso não ocorra, mas não tá bom para ele, não. Outra pessoa que você também vem alertando há algum tempo, e eu queria saber se você ainda continua reforçando, é o querido apresentador e ícone da televisão brasileira, Silvio Santos. Ele é um mandatário. Ele pode estar afastado, mas ele está ainda dando as cartas no SBT, mesmo de longe. Mas tem um corte, aparece um corte aqui na saúde dele. A carta da foice. Momentos bem difíceis para ele. Uma fase escura que ele vai... Não vou falar essa carta aqui não, tá? Mas uma fase escura que vem até março, ele vai estar com problemas. A entidade manda mostrar, mas eu não vou falar. Caiu essa carta para ele, tá? Mas ele vai passar por uma fase bem obscura até março. Oremos por ele, é necessário. Com certeza. Bom, Rodrigo, existe alguma celebridade do Brasil ou do mundo que você queira deixar aí uma mensagem, um alerta? Olha, Carlos, a nível de mundo, a gente não finalizou aquele momento crítico da classe artística, que é um momento de limpeza que está acontecendo, né? Vamos ter aí uma cantora jovem, mundialmente famosa, rica até dizer chega, que vai ser encontrada morta, aparentemente overdose, tá? Nada de queda de avião, nada disso. Ela vai ter uma overdose, tá? Só que ela não é daqui, ela é de fora do país. Internacional aí. Internacional. Daquelas que param o Brasil, para o mundo. Muito famosa, muito querida, muito jovem, muito bonita, muito talentosa, podre de rica, está em todas as paradas internacionais e nacionais, está direto aí em tudo. Clipes maravilhosos, ela é maravilhosa, mas ela vive um processo depressivo que ninguém sabe. Engraçado que essa previsão eu vi lá nos Estados Unidos vendo. Uhum. Enfim. Fica aí o alerta, então, e o pessoal vai lembrar, né? Vai ter essa morte. Eu sei que você é uma pessoa que não gosta de ficar muito ruim, mortes, né? Tragédias, né? Até ali eu percebi na carta do Silvio ali que você viu algo meio desagradável. Muito.
E dentro do Brasil teremos um problema com uma apresentadora, tá? Muito famosa também. É, eu vou falar dessa maneira por questões jurídicas, tá? Porque eu sei o que eu falo. Eu tenho uma bancada muito forte de advogados que cuidam dos meus interesses, ainda mais nesse momento que eu estou assinando contratos internacionais. E eles me orientaram e eu vou falar da maneira que fui orientado. É, tem uma apresentadora muito, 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 muito famosa no Brasil que vai fazer a partir desse ano. Fica aí, então, o alerta. É, bom, Rodrigo, caminhando aqui para a nossa parte final, eu queria saber de você se existem previsões que durante a nossa entrevista aqui, durante essas três câmeras que te filmam aqui, se veio alguma intuição de algo que você precisa deixar aí para o público, né? No geral mesmo. Principalmente para as pessoas não ficarem em pânico, tá? Me vem muito essa questão das pessoas preocupadas com uma possível terceira guerra mundial. Eu falo para vocês, não vai ocorrer, tá? O mundo não acaba agora. Fiquem tranquilos. Me perguntaram muito sobre acidentes aéreos. Eu atendo muitos pilotos, comissários de bordo, de grandes companhias. Não, eu não vejo nada disso com companhia aérea grande, nem do Brasil, nem do exterior. Teremos um problema com avião pequeno aqui no Brasil. Avião pequeno aqui no Brasil é levando cantor sertanejo. Avião pequeno aqui no Brasil, já estilo Legacy, que vai trazer muita comoção. Cantor sertanejo, avião, problema. Avião cai. É, fica aí então o alerta, né? E o Brasil vai lembrar aí. O Brasil vai chorar. O Brasil vai chorar e com certeza deve ser uma perda muito grande para o país, para você vir a público aqui e nos alertar, né? Muito. Bom, do mais eu quero agradecer mais uma vez a oportunidade de estar aqui te filmando. Fizemos um resumo bem geral aí sobre todos os assuntos, todos os aspectos. Creio que o teu público agora ficou mais tranquilo com você se posicionando, principalmente sobre a guerra, sobre grandes conflitos. E eu queria que você deixasse uma mensagem final para todo o Brasil e mundo que te acompanha, né? Uma mensagem aí iluminada para 2024 na frente dessas três câmeras. Claro. É, eu preparei também para vocês, que eu vou fazer um terceiro ato, um brinde para vocês, que eu não vou blindar a mim, Rodrigo, não. Eu vou blindar a audiência e vou emanar essas energias para você, num terceiro ato. Mas a mensagem que eu deixo para vocês é a fé, é a crença, é a confiança em dias melhores. Eu acredito piamente que para nós, Brasil, vai ser um ano melhor. Vai ser um ano de iluminação, um ano de empreendedorismo, um ano de quem trabalha, de quem corre atrás, vai conseguir chegar lá. Um ano de grandes libertações, de empoderamento, de dinheiro no bolso. Quem está desempregado vai conseguir um emprego. Então eu sou contrário, deixando isso muito claro, eu sou contrário a toda essa corrente negativa que fica pregando ódio. Não vejo dessa maneira. Eu vejo que é o ano do Brasil. Eu vejo que não vai voltar o Covid. Eu vejo que nós vamos decolar, que é um ano de glória, de alegria, de grandes vibrações, de vibrações positivas. E é o que eu desejo para cada um de vocês. Vai ser o ano da lua azul, o ano do nosso recomeço. Agora eu vou me preparar para mandar a luz e o brinde a vocês. Minutinho. Muito obrigado, Rodrigo, e vamos para o brinde. Sempre um prazer. Gente, muito obrigado pela presença aqui em Belo Horizonte. Espero que vocês tenham gostado. Nesses dias que vocês acompanharam um pouquinho aqui da minha vida, a gente falou bastante. Logo, logo vamos ter muitas novidades.
E agora nós vamos finalizar com esse passeio aqui, que você vai mostrar um pouquinho Belo Horizonte à noite, né? Para os seus seguidores. Meu muito obrigado, bem-vindo sempre. E para o Brasil exterior, muita luz e que tenhamos momentos melhores, né? Sempre eu digo, não há guerra, não o preconceito e que essa fase negativa passe. Muita luz. Vamos junto. Voltamos aqui direto de Belo Horizonte, direto do meu público mineiro, direto do lugar que eu tenho o maior respeito, que eu atendo há quase 30 anos que eu recebo o meu público, atualmente de forma virtual, alguns de forma presencial. Nesse momento, eu conclamo você que está na sua casa para receber essa bênção, esse amém, esse axé, esse namastê. Um momento muito importante para mim, desejando que essa vibração de positivismo das nossas entidades espirituais percorram o Brasil e o mundo, percorram a casa de vocês, percorram os hospitais, trazendo a cura, trazendo positivismo, trazendo a reconstrução. Nesse momento, eu blindo não o meu sucesso, eu blindo o sucesso de cada um de vocês, desejando um ano maravilhoso, um ano de muito sucesso. Em nome das entidades espirituais, a gente brinda nesse momento a chegada do 2024, que será um grande ano, um ano de muita saúde, um ano de muita paz, um ano de recomeço, salve, salve, um ano de recomeço, de energias positivas, salve as entidades, um ano de glória. Viva 2024 nesse momento com a energia do girassol, que esse girassol brilhe na casa de cada um de vocês, na vida pessoal, na vida próspera, que vocês ganhem muito dinheiro, amor, saúde. Viva, viva, viva 2024. Salve o ano que se aproxima! Feliz 2024! Feliz 2024, meus amigos! Saúde, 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 paz, energias positivas, muito axé, saúde, dinheiro no bolso. Nesse momento, a gente faz as evocações finais para o 2024, nessa sessão incrível. Viva, viva, a sua taça está aqui te representando, viva, o nosso brinde, e nesse momento eu brindo aqui toda a nação brasileira, todo o nosso Brasil querido, eu declaro que será um ano próspero, um ano de muita luz, saúde, paz, amor na casa de todos vocês. Mucho, mucho amor a toda a nossa comunidade latina radicada nos Estados Unidos. Prosperidade, muito dinheiro, sucesso, paz, saúde. Abaixo o preconceito. Não a guerra, não, não a briga política, amor, gente, prosperidade, precisamos de amor, de luz no mundo, que essa guerra acabe logo, que essa energia ecoe, mestre Merlin, mestre Nostradamus, faça essa energia girar. Feliz 2024, Brasil! Feliz 2024 a todos os meus seguidores,
Happy New Year! Saúde! Saúde e paz, meus amigos! Muita saúde! E consigamos vencer todos os nossos objetivos, especialmente para os meus clientes americanos que me pediram essa mensagem especial. Com todo o carinho que vocês me receberam agora, estarei aí novamente. Eu desejo com muito carinho um grande ano. May the Blue Moon Energy and Powerful Magic open all doors for a successful 2024. Happy New Year! Muita saúde! Successful! Happy New Year! Vamos vencer todos os objetivos. O meu muito obrigado a você, Carlos, do Quebra de Rotina. O meu muito obrigado a todos os meus apoiadores, a Rádio Itatiaia aqui de Belo Horizonte, a todos os meus clientes do nosso grupo espiritual, a toda a nossa fraternidade, que sigamos juntos. Saúde, saúde e paz. É isso aí, um feliz ano novo para todos e muito obrigado mais uma vez, Rodrigo. Vamos ficando por aqui.